Soma com o vento, que tua vida.
Paz do Senhor, meus amados irmãos, estamos aqui com mais um programa da juventude. Aleluia! Estamos aqui com nossa irmã Vitória. Vitória. Paz do Senhor. Paz, Senhor, irmã Nazarena. Bom, como ela falou, meu nome é Nazarena Vaz e vamos começar fazendo uma oração para que Deus venha dirigir esse programa abençoado. Senhor Deus, chegamos em tua presença, Senhor, Senhor, lhe que tu venhas agradecendo a guiar, por Senhor, esta nossas oportunidade vidas, de estarmos que tu aqui, venhas a guiar este Deus. programa, Jesus, Senhor, nós que lhe tu venhas a ser o pedimos, Senhor centro Deus, de que o atenção Senhor venha neste dia, dirigir, Senhor, Senhor, que que o esta Senhor venha meditação, que guiar, tu Deus, palavra, que o Senhor, Senhor venha seas tu conduzir, hablando, Senhor seas tu Deus, glorificando tu em nome, nome de Jesus, Jesus, em que não seja nossas nossa vidas, Deus, mente, que venha não tocar, sejam nossos Senhor pensamentos, Deus, em cada mas pessoa que que seas estará tu, Senhor, e teu assistindo, Senhor Espírito Deus, Santo, em nesse nome de programa, Jesus, Senhor, venha que tu venhas operar, a tocar venha agir as em vidas, vidas, Senhor, que Senhor estão Deus, em elogiando nome este de programa, Jesus, Jesus, venha para que venha derramar a ser da tua fortalecida, graça, Senhor, por tua Senhor, do graça teu e por tua poder, Senhor, misericórdia. em suas Llena, vidas, Senhor, las Deus, vidas e fortalece em aquele que nome se de encontra Jesus, Senhor, que teu desanimado. Espírito venha Derrama de tu guiar-nos, bendición Senhor, sobre as cada nossas uno de ellos, yo palavras, te Senhor, ruego, em en el nome nombre de de Jesus, Jesús. Senhor. Amén. Amém. Aleluia. Vamos começar então a ler a preciosa palavra de Deus. Vamos começar com Romanos 6, 11. Ah, o título da nossa meditação no dia de hoje é O pecado que mora em nós. O pecado que mora em mim. Difícil. É uma das palavras mais difíceis que eu já li, como eu estava contando para a irmã Vitória, antes de eu vir para o Brasil, eu não conhecia essa palavra. Tu acredita? Eu não conhecia essa palavra. E quando eu conheci, eu fiquei impactada, porque eu nunca pensei que um servo de Deus, como foi o apóstolo Paulo, passava pela Das mesma mesmas coisa que eu passo. situações, exatamente. E então, vamos meditar nesses versículos. Romanos 6, 11. 11. Vamos ler então Romanos 6, 11. Assim também vós considerai-vos mortos. Assim também vós considerai-vos como mortos para o pecado, mas vivos para Deus em Cristo Jesus, nosso Senhor. Irmã Vitória, entendemos, né, e sabemos que devemos ser mortos para o pecado. Mas como é que nós vamos fazer isso? Como é assim? Nós somos carne. Nosso corpo está cheio de pecado. E quantas vezes no dia, nos dias nós pecamos, várias vezes fazemos coisas erradas para Deus. Então vamos ao Romanos 7, 8. Romanos 7, 8. Mas o pecado, tomando ocasião pelo mandamento, despertou em mim toda a concupiscência, porquanto sem a lei estava morto o pecado. E como podemos vencer o pecado se a nossa vida é pura carne? Se nós conhecemos a lei de Deus, mas mesmo assim a gente peca. Queremos fazer o bem lutando contra a nossa carne, mas lutando com as nossas forças a gente não consegue. E no versículo 17, pode ler, irmã. De maneira que agora já não sou eu quem faço isso, mas o pecado que habita em mim. Então, nós começamos a ver e começamos a clamar a Deus, que é uma das coisas para chegar a vencer o pecado e começar a clamar a Deus. Quando tu te sente tentado por alguma debilidade, por algum prazer nesse mundo, tu tem que começar a clamar a Deus, se apresentar a Deus como Reconhecer, sacrifício. irmã Isso, Nazarena, sacrifício vivo. Reconhecer, que é como diz, pecador. isso, porque ninguém é perfeito e nós devemos chegar aos pés de Deus tal e qual somos, com sinceridade para Deus, mostrando tudo o que há em nós. Tu diz para Deus:
Senhor, eu tenho essa debilidade, Senhor, e eu sinto que eu não consigo. Todas as vezes que eu tento fugir desse pecado, todas as vezes que eu tento fugir, eu não consigo. Eu escutei, eu tenho experiência, assim, e já vi muitas pessoas falarem assim. Sempre são ou drogaditos ou alcoólicos. E eles dizem, eu tento com todas as minhas forças mudar. Mas não consegue. Mas não consegue. E ele tenta e volta a tentar e volta a tentar, mas ele não consegue. Porque estão ele não. Presos. Sim, ele está escravo daquilo. Escravos. E servo do pecado, né? Isso. Sim, seu Senhor é o pecado na vida dessas pessoas. E sim, a palavra de Deus diz que também disse essa palavra, que nós somos escravos do pecado, que somos vendidos ao diabo. Então, quando nós começamos a clamar, a pedir socorro para Deus, a gente começa a ver e algo começa a acontecer dentro de nós. No Romanos 7:21, pode ler, irmã? 7:21. Acho então esta lei em mim, que quando quero fazer o bem, o mal está comigo. Glória a Deus. Então, vamos no capítulo 8, versículo 26. 8:26. E da mesma maneira também o Espírito ajuda as nossas fraquezas, porque não sabemos o que havemos de pedir como convém, mas o mesmo Espírito intercede por nós com gemidos inexprimíveis. Isso. A Bíblia em espanhol fala que nós não sabemos orar como convém. E é verdade, a gente não sabe como orar, ninguém ensinou para nós, só Jesus que uma vez se ensinou, mas conforme a essa palavra, ninguém não se ensinou a orar. Então a gente não sabe como orar, mas o Espírito de Deus, quando nós começamos a clamar a Deus, mesmo sem sabendo orar, o Espírito de Deus, ele começa a clamar, interceder por nós com gemidos. Tu imagina gemidos, tu imagina Deus chorando por ti. Sim. Chorando por aquilo que tu faz. Sabe, quando eu vou na rua e eu vejo toda essa gente perdida, indo um caminho direto para o inferno, eu sinto uma dor no meu coração. E se eu sinto essa dor, imagina. Sim, Deus. Bah, que tremendo. E imagina o Espírito Santo clamando. Intercedendo. Isso. Então o Espírito Santo começa a clamar junto com nós, nos dando forças para vencer o pecado. A luz de Deus, irmã Vitória, é tão forte que a gente começa a ver os nossos erros, os nossos pecados. E a gente se sente como Pablo. Ai de mim, miserável homem que sou. Éramos cegos e agora enxergamos a luz de Deus em nossas vidas. E é tão forte que quando nós olhamos os nossos erros, dá nojo ver. Sim. E a gente diz, eu não vou fazer isso nunca mais. Como é que eu fui fazer isso? Então Deus começa a nos dar a graça salvadora divina. Sim. Para aborrecermos o pecado ao ponto de nos dar nojo e não voltar a fazer o que antes fazíamos. Então, aqui está a clave para vencer, né? E no versículo 31, pode ler? Sim. Aleluia. Que diz, cântico de vitória, Deus é por nós. Aleluia. Que diremos, pois, a estas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Glória a Deus. Glória a Deus. No livro em espanhol, na Bíblia em espanhol, diz que o título é Somos Mais Que Vencedores. Então, continuamos a ler até o final do capítulo.
Aquele que nem mesmo a seu próprio filho poupou, antes o entregou por todos nós, não dará também com ele todas as coisas? Quem intentará acusação contra os escolhidos de Deus? É Deus quem os justifica. Quem os condenará? Pois é Cristo quem morreu, ou antes, quem ressuscitou dentre os mortos, o qual está à direita de Deus e também intercede por nós. Quem nos separará do amor de Cristo? A tribulação, ou a angústia, ou a perseguição, ou a fome, ou a nudez, ou o perigo, ou a espada? Como está escrito, por amor de ti somos entregues à morte todo dia, fomos reputados como ovelhas para o matadouro. Mas em todas estas coisas somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Porque estou certo de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem as potestades, nem o presente, nem o porvir, nem a altura, nem a profundidade, nem alguma outra criatura nos poderá separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Aleluia, aleluia. Que vitória! Então, no capítulo 37 diz, mas em todas as coisas somos mais que vencedores. Aleluia! Somos mais que vencedores em nome de Jesus. Porque o Espírito Santo começa a trabalhar em nossas vidas, nos dando uma nova vida. E nós começamos a caminhar num caminho de retitude. Retidão. Isso, retidão. Glória a Deus. A palavra de Deus é tão linda, né? Porque quantas vezes eu fiz um pecado, quantas vezes eu cometi erros, e mesmo assim Jesus nos ama. Aleluia. E se tu estás passando por alguma prova, por alguma tentação, nesse momento, eu te peço que tu faça a oração conosco. Senhor Deus, chegamos em tua presença. Senhor, entendemos que somos miseráveis, Senhor, e que não merecemos da tua graça, não merecemos da tua misericórdia, Jesus. Mas eu te peço, Senhor, derrama teu Espírito sobre nós e que reine teu Espírito sobre a carne. Senhor, ai de mim, Senhor, ai de mim, miserável que sou, Jesus. Tem misericórdia, Deus, da minha vida. Tem misericórdia da vida deste ouvinte, Senhor. Derrama de tua glória sobre ele, Senhor. Que tua presença, Senhor, esteja inundando a sua vida agora, Senhor. Que tu possas glorificar teu nome, Senhor. Purificar aquela vida, Senhor. Trazendo, Senhor, santidade, Senhor. Eu te peço que teu Espírito Santo desça, Senhor, naquela vida agora, Senhor, tocando, Senhor, na mente, Senhor, tocando em seu coração, em nome de Jesus, te peço, Senhor, derrama da tua glória, derrama teu Espírito Santo, Senhor, nós te glorificamos, porque tu apresenta está aqui neste lugar, Senhor, em nome de Jesus, continua. Continua trabalhando, Senhor, nesse Deus, programa, Senhor. Em nome de Jesus. Vamos cantar um louvor, então. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Não entendo o meu próprio agir. Sinto a graça, o que seria de mim? Pois o bem que eu quero fazer eu não faço, e o mal que eu não quero, esse sim, acabo cometendo em meu ser. Carne e
tocante o meu interior. Tenho prazer na sua lei. Tu és o meu amado. Então liberta-me de mim. Eu quero ser a sua casa. Se você estiver aqui, eu sei, eu venço o pecado. Então enche-me de ti, até que não haja mais espaço. Pois quando estou em tua presença, o meu viver é transformado. Eu não faço, e o mal que eu não quero, esse sim, acabo cometendo em meu ser. Militam carne e espírito em uma guerra infindável, a qual eu não me rendo, pois meu corpo já fui vendido como esclavo, e não existe bem nenhum em mim, apenas o pecado. Mas eu sei que no tocante meu interior, tenho prazer na sua lei. Tu és o meu amado. A sua casa. Se você estiver aqui, eu sei, eu venço o pecado. Então enche-me de ti, até que não haja mais espaço. Pois quando estou em tua presença, o meu viver é transformado. Então liberta-me de mim, eu quero ser a sua casa. Se você estiver aqui, eu sei, eu venço o pecado. Então enche-me de ti, até que não haja mais espaço. Pois quando estou em tua presença, o meu viver é transformado. Glória a Deus. Que bom é adorar o nome do Senhor, né? Glória a Deus. A gente começa a sentir que o Espírito de Deus começa a reinar na nossa carne. Até o momento em que nossa carne, ela fica aprisionada. E no momento que nossa carne fica aprisionada, nós... Aprisionada. É, a gente começa a ser guiado totalmente pelo Espírito Santo. E a Bíblia diz que bem-aventurado aquele que é guiado pelo Espírito. 3 vezes feliz. Aleluia. Sim. Glória a Deus. Glória a Deus. Então vamos fazer mais uma oração. Glória a Aleluia. Deus. Senhor Jesus, eu te Senhor Deus. Padre, te damos as graças, Senhor, porque has estado aqui, Senhor Jesus. Deus, e porque tu Espírito Santo ha llenado nuestras vidas, lugar, Senhor. Porque Deus. Tu gloria, Senhor, ha estado sobre nosotros. Jesús, te doy las gracias, amado Padre. Porque tu has estado hablando a nuestras vidas, Señor. Nos has llenado de tu presencia. Oh, cuán dulce es tu palabra. Cuán dulce eres, Jesús, tu voluntad.
perfeita e agradável, Senhor, em nome de Jesus, aleluia. Santo Espírito de Deus, te damos as graças porque tu, Jesus, estás sobre nós, Senhor, que não merecemos, Senhor, aunque somos miseráveis, Senhor, tu nos amas, Senhor, e has muerto naquela cruz para libertarnos, Senhor, de nuestros pecados, para sernos puros, Senhor, para santificar tu iglesia, Senhor, y sabemos que un día volverás, Señor, a buscarnos. Te pedimos, Señor, por la vida, Señor, de nuestro hermano Bruno, Jesús, que tú puedas protegerlo de todo mal, Señor, libértalo, Señor, de cualquier proyecto del diablo. En el nombre de Jesús te pido por el que está mirando este programa, Señor, que tu presencia, Señor, esté acompañando su vida en cada momento, Señor, que venga a ser guiado por tu Espíritu Santo. Señor, yo te ruego también por la vida del pastor Lisidonio, que tú lo protejas de todo mal y que tu presencia también lo guíe, Jesús. Que ningún proyecto venga a prevalecer, Señor, sobre la vida de tus siervos, Señor. Úsalo, Señor, en tus manos, Señor, para hacer grandes cosas, Señor. Y te pido que tú uses también a la juventud, Señor, para hacer grandes cosas, Señor, para operar grandes milagros, Señor, para levantar grandes predicadores, Señor, grandes misioneros a través de la juventud, Señor. Salva almas, liberta almas, Señor, yo te ruego por aquel drogadito, por aquel alcohólico que no puede salir, Señor, de las drogas, del alcohol, del cigarrillo, Señor. Te pido que tu presencia, Señor, lo llene y que pueda comenzar a vencer, Señor, las obras de la carne, que pueda comenzar a vencer, Señor, los placeres de este mundo, Jesús. Que tu presencia lo venga a tocar y colocar en su corazón un arduo deseo, Señor, por llegar a tu casa, por llegar a tu presencia. En el nombre de Jesús de Nazaret, desde ya te agradecemos por las grandes cosas que tú has hecho en este momento, Señor. Glória a Deus. Amém. Aleluia. Irmã Tainé, tem um louvor para passar? Aleluia. Amém. Vamos escutar então o louvor. Thank you.
Glória a Deus, aleluia. Vamos ver quem está participando conosco, irmã. Vamos ver então aqui. Está participando juntamente conosco a irmã Isabel Schmidt. Uma irmã colocou vários nomes, creio que é para pedido de oração. A irmã Miriam Machado, irmã Rosa Rocha, irmão Eduardo Baez, seu pai, Isso. irmão Cauã Oliveira, irmão Pedro Wolff, irmã Miriam Machado, irmão Bruno Jacobi, irmã Carla Janaína, irmã Isabel Schmidt, irmã Ruth Benacu e irmão Danilo Lopes. Aleluia. Temos alguns anúncios, né? Ou vários anúncios, depende. A gente tem culto todos os dias. Primeiro na segunda tem culto às 3 horas, culto de libertação e cura divina. Às terças tem culto de ensinamento às 7h30. Às quartas tem culto da união feminina, muito importante o culto da união feminina, não falte. É uma glória de Deus, sempre que tu vem é Glória a uma glória Deus, tremenda. uma bênção. É das 11h30 às 3 da tarde. E depois tem reunião de apacentamento às 8. Às quintas tem culto da União Feminina também, na sede internacional, às 3 horas. E culto de libertação e cura divina às 7h30. Tinha uma vez que o irmão falou pra mim assim. Não falou pra mim, mas era uma reunião e ele falou. Nos cultos de quinta acontecem coisas que não, que ninguém imagina. Nunca sucederam tantos milagres no culto de quinta, nunca vieram tantos visitantes no culto de quinta. E eu fiquei, ai, culto de quinta? Eu não acredito. Aí eu fui, na próxima semana eu fui no culto de quinta. E meu Deus, uma glória tremenda de Deus naquele lugar. Pessoas glorificando, saltando na presença de Deus. Foi um culto incrível, na verdade. Glória a Aí, como eu Deus. achava que o irmão estava falando, porque sim, só para que a gente vá no culto de quinta, porque nunca tem muita gente, porque como é dia de semana, tem muitas pessoas trabalhando, aí não tem muita gente e ninguém dá importância para os cultos de quinta. E quando eu fui, eu sou testigo de que é uma glória tremenda de Deus. No, só no momento da oração, quando começamos a orar, já é algo tremendo. Aleluia. Depois tem sexta, também tem a culto de libertação e cura divina às 3 da tarde. Sábados tem consagração para toda a igreja. É congregacional. É importante fazer o nosso Para da jejum. consagração. Isso. Culto da juventude às 17, às 19 horas e 30 minutos. E antes das 17 Ah, horas e tem o 30 ensaio do ensaio. coral. Isso. O ensaio do coral às 5h30. 5h30 da tarde. E no domingo tem a escola bíblica. Sim, mesmo horário, cinco e 5 e meia. meia. É a palavra de Deus que nós devemos crescer. Ela não diz. Pode pensar e pode começar. Não, diz devemos crescer em sabedoria e em conhecimento. Conhecimento. Então é muito importante nós participar da escola bíblica. E depois tem culto de salvação, cura divina e milagres, às 19h30 horas. Aleluia. Temos uma nova campanha, irmã. Na campanha passada de oração foi, já se houve chuva, já se houve Ruído. ruído de chuva abundante. E no sábado foi uma glória de Deus tremenda, né? Um avivamento de Deus por nós estarmos orando unânimes, como diz a palavra Sim. de Deus no livro dos Atos, que estavam todos unânimes clamando e orando para Deus derramar da presença de Deus, e foi o que aconteceu no Seu dia de sábado. E no agora culto de entramos em uma nova campanha. que é não por força nem por poder, mas pelo meu espírito, diz o Senhor dos Exércitos, Zacarias, capítulo 4, versículo 6. Que dias, irmã?
Dias terças, quartas e sextas, às 22 horas. No Templo da Sede. No Templo da Sede Internacional. E tem a segunda também, que é online. Oração online. Isso. E temos algo muito especial e que ninguém pode faltar, que é a confraternização da juventude da região sul, e a juventude da sede estará participando juntamente com eles lá em Barra do Ribeiro, que será no dia 22 de maio. Então, faça sua inscrição com a irmã Áquila Pereira ou com o irmão auxiliar Jober Godoy. O investimento será de R$ 35,00 e a saída será às 8 horas. R$ 35,00, irmã? Nada. Sim. Não perca essa grande oportunidade. Como disse o irmão Bruno, vai ser uma glória tremenda de Deus naquele lugar. Vamos ler o livro de Atos 2, verso 17. Atos capítulo 2, versículo 17. E nos últimos dias acontecerá, diz Deus, que do meu espírito derramarei sobre toda a carne, e os vossos filhos e as vossas filhas profetizarão, os vossos jovens terão visões e os vossos velhos sonharão sonhos. Aleluia. E no capítulo 2 diz também, no primeiro versículo, disse: e cumprindo-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar, e de repente veio do céu um som como de um vento impetuoso e encheu toda a casa, o que estavam eles continuam falando, que todos foram cheios do Espírito Santo, mas que antes, no capítulo 1, diz a palavra de Deus que eles estavam todos unânimes orando. Então, nós devemos estar sempre unânimes orando. Agora temos essa campanha e não podemos perder a oportunidade de orar. É só uma oração. A oração tem poder, com certeza. No livro de Marcos 16, verso 17 também, diz assim: e estes sinais seguirão os que creem em meu nome, expulsarão demônios, falarão novas línguas, pegarão nas serpentes, e se beberão alguma coisa mortífera, não lhe fará dano algum. E porão as mãos sobre os enfermos e serão curados. Aleluia. Deus falou comigo faz uns 2 meses que Deus queria fazer milagres. E Deus falou com o pastor Licidônio que Deus queria fazer milagres através de uma visão. Deus falou com o pastor Humberto. E cada vez que nós viemos no culto, a palavra é: Deus quer fazer milagres. Aleluia. Uma certa vez, quando minha mãe chegou na igreja, ela não conhecia Deus. E ela falou para Deus: Senhor, se tu existes, se tu é real, eu quero ter um filho. E o que aconteceu? Nasceu o Facundo Vaez, mais conhecido como Toca Facundo. Aleluia. Nasceu o Facundo, depois nasci eu. Só que chegou um momento na vida da minha mãe, quando ela já entrou na missão com meu pai, ela ficou enferma de um câncer no útero. E aí ela teria que fazer uma cirurgia para tirar aquele câncer. Então ela tinha que tirar todo o útero dela. Só que o que aconteceu naquele momento foi algo extraordinário. Quando ela foi fazer a cirurgia, tinha um congresso de irmãs acontecendo. E naquele congresso de irmãs, tinham muitas irmãs orando pela vida da minha mãe. Elas estavam unânimes em oração, clamando. E enquanto elas clamavam, a minha mãe foi entrando no médico. E ela fez um outro exame para confirmar que estava tudo como
tinha sido falado que ela tinha aquele câncer e quando ela fez os novos exames, ela não tinha nada. Glória a Deus. E para confirmar depois, nasceu o Samuel, o qual o Samuel ele não foi planejado, ele só veio. Foi algo extraordinário de Deus. E Deus confirmou que a minha mãe foi totalmente curada. Porque se a minha mãe continuasse com aquela infecção, ela não poderia ter mais filhos. E o Samuel, então, veio para confirmar. De Deus também. Confirmou o milagre. E foi uma glória tremenda. E então, nós vemos a importância de nós orar. Eu venho sempre nas orações e tem vezes que não tem ninguém mesmo. Só tem o líder da oração. E tem uns 2, 3 jovens mais. E nós somos muitos, né? E a gente vê, tem muita gente trabalhando também. Não podemos deixar de lado. Tem muita gente trabalhando, outros estudando. Mas não é isso o que eu quero dizer. O que eu quero dizer é que tu pode orar não somente vindo até o templo, mas na tua casa. Talvez não tenha tempo em todo dia. Meia hora de oração na madrugada. Era um momento de oração para especificamente para orar. Né? Isso. Antes de ouvir, eu não tinha um hábito de orar muito tempo. Eu não tinha aprendido esse hábito. Não tinha ensinado para mim esse hábito de orar meia hora, 30 minutos, uma hora, 2 horas. Para mim era 5 minutos e já deu. Não sabia mais o que dizer, não tinha mais para falar. Então, quando me convidaram para orar, era outra campanha de oração, Deus começou a fazer coisas grandes na minha vida, coisas que eu não imaginava que por meio da oração podiam acontecer. E a gente não precisa ter autodiálogo com Deus, né? Mas a gente precisa ser sincero. Sincero. Isso. E devemos orar. E agora temos essa campanha. E sabemos que o poder de Deus vai ser derramado. Tem vigília dia 14 também. Estava esquecendo. Tem vigília. Tem vigília da juventude. Você está convidado para participar da vigília. Por favor, não falte. Não pode faltar. Não existe a opção vou faltar. Só existe eu vou ir. Glória a Deus. Glória a Deus. Então, vamos continuar orando e vamos a crescer em oração. Porque a oração, como eu falei antes, ela tem poder. A oração, ela, quando nós falamos para Deus com sinceridade o que nós somos, devemos, Deus começa a fazer e a transformar nossas vidas através da oração. Aleluia. Poder da oração. O poder da oração. Tremendo. A gente não imagina e não tem como explicar também. É só você indo orar para ver e entender o que eu estou falando. E glória a Deus, chegamos ao final do mais um programa. Eu acho que eu falei demais. Não, eu acho, eu tenho certeza que eu falei demais. Glória a Deus. Mas tudo para a glória e honra do Senhor Jesus. De Deus. Então, glória a Deus por esse testemunho que a irmã acabou de nos contar, né, irmã Nazarena? Edificando a vida dos nossos irmãos. Isso. Glória a Deus. Então, meu amado irmão, seja bendecido, seja abençoado pelo nome do Senhor. E a paz do Senhor, que Deus acompanhe todo o seu dia. Paz, Senhor.
nos colocaste.